Fala galera, Carioca Esporte Clube voltou nesse sabadão. Um bom dia para vocês que estão se assistindo à TVC. Gente, todos os cariocas na última rodada foram razoavelmente bem, né? O Vasco, que estava com a vitória nas mãos, acabou deixando o empate chegar no último minuto do jogo. Flamengo venceu por 2-0, Fluminense goleou, o Botafogo venceu, o Chapecoense também e melhorou um pouco sua colocação na tabela. Mas para a próxima rodada, como é que vai ser? Você confere agora o panorama do Carioca Esporte Clube para a 18ª rodada da Série A e a 18ª rodada da Série B. Confere aí, então. Ainda convivendo com a crise financeira, o Botafogo respirou na última rodada ao vencer a Chapecoense por 1-0 no Maracanã. Na quarta-feira, enfrentou o Ceará e amanhã enfrenta o Santos. Com efeito suspensivo, Emerson Sheik reforça o time. Em caso de derrota, o time periga voltar para a zona de rebaixamento. Vamos todos cantar de coração, a cruz de mal é o meu perdão. O time do Vasco teve 3 chances de ser líder da Série B. E hoje enfrenta o Avaí, só que desta vez com a corda no pescoço. Pois em caso de derrota, o time corre o sério risco de sair do G4 e ser ultrapassado exatamente pelo Avaí. Para ficar um pouco mais difícil, o time vem desfalcado de Kleber Gladiador, que pode ser suspenso e pegar de 4 a até 12 jogos. Com uma sequência de 4 vitórias, o Flamengo vem embalado para o meio da tabela. Já são 5 vitórias em 6 partidas sob o comando de Luxemburgo. A última façanha foi a vitória sobre o Criciúma no Heriberto Rilse por 2-0. Na quarta, o time enfrentou o Curitiba pela Copa do Brasil e amanhã enfrenta o Vitória na Bahia, em Salvador, com o reforço do atacante Elton, que foi contratado e já teve o seu nome divulgado no BID. O time tricolor, ao menos nesta semana, tem os ânimos que parecem estar um pouco mais contidos, já que o time voltou a vencer no Brasileirão quando aplicou 4-0 no Sport com 2 gols de Fred. No meio da semana, pela Copa Sul-Americana, enfrentou o Goiás e amanhã enfrenta o Corinthians na Arena Corinthians, podendo, com uma combinação de resultados, ocupar a vice-liderança. Saindo do departamento médico, Valência e Edson podem voltar ao time. Wagner foi liberado para treinar e é dúvida para domingo. Então tá combinado, fim de semana a gente vai assistir a essas partidas e no próximo programa a gente vai estar fazendo um panorama também para outra rodada. E deixando claro que o Carioca Esporte Clube quer que a paz volte a reinar nas Laranjeiras, né? Que Fred fique de bem com a torcida e que o Fluminense volte a contratar melhores jogadores. Se ele quiser, ele pode buscar na Focus Representações, que é a matéria que a gente vai apresentar agora. O Rafael Estácio de Sá, que comanda com o Braço de Ferro, um belo projeto onde ele faz revelação de talentos para fora do Brasil e para os times aqui dentro. Então, confere agora. Agora você vai ver o que é amor ao esporte, em especial ao futebol. Tem que vir. Vamos lá. Bota ganhar, isso. Segura a bola, posse de bola agora. Agora vem. Valeu. Esse coração apaixonado pelo futebol bate no peito do empresário Rafael Estácio de Sá. Ele toca desde 2012 junto a um preparador físico, uma agência de jogadores que começou na Quinta da Boa Vista, São Cristóvão, subúrbio do Rio de Janeiro, e desde o ano passado se mudou para o aterro do Flamengo. Entenda melhor o que é e como funciona a Focus Representações. A Focus Representações, ela desenvolve 2 tipos de trabalho. O agenciamento puro e simples, que eu chamo de pegar o jogador que está no clube e agenciar, gerenciar a carreira desse jogador. E outro tipo de trabalho é esse que a gente faz aqui com a garotada, de base, com idade de base. A gente faz um trabalho de colocação em clubes de futebol. Então a gente faz o trabalho de agenciamento com quem já está em clube e a gente faz o trabalho com a garotada de colocação também. E claro, obviamente, a garotada indo para um clube, a gente vai passar a gerenciar a carreira desse atleta. Rafael ainda não está satisfeito. Ele ainda quer mais. O meu sonho maior é construir um clube de futebol, ter um clube de futebol, não para disputar a terceira divisão. A terceira divisão a gente começa na terceira divisão do estado do Rio de Janeiro. Só que o meu sonho maior é disputar a primeira divisão do Campeonato Brasileiro, revelar jogadores, fazer filiais em cada região do país, região sul, região nordeste,
região centro-oeste, para dar oportunidade, porque eu sou muito procurado por garotos no interior do Brasil que infelizmente não posso receber por não ter um CT. Botar uma filial na Espanha para quê? Para já negociar o jogador com o futebol europeu, né, de forma mais fácil, para ele estar ser visto já prosseguir uma carreira na Europa. E além disso, um clube com centro de treinamento, com cinema, com shopping center, com centro de fisioterapia de excelência. Então, o meu sonho maior, né, é fazer um trabalho bastante estruturado para contribuir para o futebol brasileiro. Porque o futebol brasileiro precisa ser resgatado. Não estou falando que eu vou ser salvador da pátria, eu só vou dar a minha parcela de contribuição. A proposta da Focus, atualmente, é colocar grandes talentos nos clubes profissionais do Brasil e do mundo. Mas se você pensa que ele tem vida fácil, não tem não. Veja só as suas dificuldades cotidianas. A dificuldade é no trato com as pessoas. Por quê? A mentalidade aqui no Rio de Janeiro, em relação ao futebol, está muito de pelada, está muito de várzea. Né? As pessoas estão tratando o futebol como se fosse pelada. Né? E a gente quer fazer, se propõe fazer um trabalho de alto nível, a gente não vê esse retorno das pessoas. Então, o que, que acontece? A gente marca com um atleta vir, um atleta não vem, né? O atleta que vem de primeira vez. A gente marca com o pai do atleta, para o pai do atleta trazer, o pai do atleta não traz, poucos trazem. A gente marca com alguns treinadores de projeto para trazer alguns jogadores, raramente trazem jogadores. Há também a questão de muito jogador que leva na brincadeira, que prefere estar numa festinha, que prefere dormir até tarde, que prefere estar na internet do que estar treinando, estar se condicionando. Então, basicamente, as dificuldades que eu passo é essa, é mais no trato, é mais na recepção das pessoas. Quem se interessar, tem como procurar a Focus e tentar uma oportunidade no futebol. Mas, ó, há critérios e regras, hein? Nós temos o site, que é o www.focus7.com.br, né? Focus, F-O-C-U-S e o numeral 7, né? E o garoto com idade até 13, 14 anos, né? Hoje 99, 2000, 2001, 2002, ele pode me contactar. No site está todas as informações de contato, e-mail, meu telefone, meu rádio, né? Ele pode me contactar e agendar para ele vir aqui treinar comigo. Agora, tem que ser um garoto com uma boa qualidade técnica, porque os clubes querem jogadores com qualidade, né? Ele não precisa ser gênio fora de série, mas pelo menos o domínio dos fundamentos ele tem que ter. Domínio de passe, um passe bom, um condicionamento físico bom, né? Um chute legal, um drible legal, né? E também compromisso, vontade de ser jogador. Não é só falar que quer ser jogador, não é só ficar postando foto do Cristiano Ronaldo no Facebook, falando que é meu ídolo. O cara tem que ter vontade de ser jogador. Se ele tiver vontade de ser jogador, e se ele chegar aqui e mostrar isso tudo, né, a gente vai fazer um trabalho com ele de colocação e ele vai poder realizar o sonho dele, com certeza. Giovani é um dos frutos deste trabalho da Focus. Ele foi observado por um dos olheiros do Cruzeiro, que é líder do Brasileirão 2014, e aguarda somente a marcação para viajar, fazer testes junto aos demais jogadores de sua categoria. Que método de tática que você vai levar para lá, para o Cruzeiro? A posse de bola rápida, jogo rápido, mas objetivo, com movimentação, sempre atacando o adversário. E a sua expectativa de jogar lá? Ansioso? Sempre tem aquele friozinho na barriga antes de ir, mas quando chega lá dá tudo certo. Por que para jogar no Cruzeiro? Ah, eu acho que foi pela minha perseverança e pela minha força de vontade. Esse é o primeiro passo na carreira de Giovani. Quem sabe ele não pode ir bem mais além. Rafael, parabéns pelo seu projeto, a Focus Representações. Está muito boa, assim, trabalho esplendoroso, que você consiga revelar muitos jogadores que o rapaz, né, o Giovani, que vai pro Cruzeiro, ele consiga, né, enfim, passar no teste dele lá em Minas. E, de resto, só dizer para você, foco, força e fé que você consegue. Porque agora nós vamos falar de Miriam Opina. E ela vem, né, dando seus pitacos a respeito do que vem acontecendo no noticiário esportivo, o desafio do balde de gelo. A Miriam agora dá o seu pitaco. É contigo, Miriam. Está começando agora mais o Miriam Opina. Esse Miriam Opina vai ser diferente. Além de falar da campanha, né, do balde de gelo, antes eu quero falar algo para os verdadeiros torcedores. Verdadeiros torcedores, de verdade, aqueles que vão para torcer. E vocês vão entender o porquê. Foi lançada uma campanha, uma hashtag Fora Fred. E as pessoas e os torcedores, né, junto com as torcidas organizadas, levantaram isso nas redes sociais para
justificar que o Fred chamou todo mundo de vagabundo, aí eu não sou vagabundo, fora Fred. Distorcendo algo que o Fred falou. E o Miriopina, ele critica, como eu já vi aqui e já critiquei o Fred, mas dessa vez o Fred está certo. O jogador, primeiro que ele não é máquina. Nem ele, nem nenhum jogador, nenhum atacante, nenhum meio atacante, nenhum goleiro, ninguém é máquina. Uma hora falha. Ser humano, uma hora falha. Não quer falhar, mas uma hora falha. Só máquina que toda vez que entrar em campo vai fazer gol, vai agarrar. Ser humano, ele é passível a erro. E o Fred comentando que alguns torcedores de torcidas organizadas foram, né, no desembarque, 4 horas da tarde, estava lá esperando para xingar, para insultar, para jogar dinheiro na cara. Que é isso? Aonde vocês... Violência gera violência. Vocês acham mesmo que isso é demonstrar amor ao time? Isso é ser tricolor? Eu quero que alguém venha me mostrar, então, o que é ser tricolor? O que é ser torcedor? Porque isso vocês são o quê? Um bando de bandidos. É bandido mesmo, porque fica torcida organizada junto com bandido e fica uma misturada, ninguém sabe mais o que é torcedor, o que é bandido. E fica aproveitando oportunidades e distorcendo coisas que o jogador disse em coletiva de imprensa pra tá fazendo hashtag, pra tá sabotando, tirando o cara. O cara é bom, mostrou, calou a boca de todo mundo, fez 2 gols no último jogo. Jogou muito bem e não tinha nada a ver. Simplesmente ele passou por um momento em que ele não estava rendendo em campo como qualquer um, inclusive melhor do mundo. Já aconteceu isso até com o melhor do mundo. Não vai acontecer com o Fred? Então eu acho assim, eu respeito os tricolores, só que eu tenho assim, eu quero que deixar vocês pensando. Verdade, vocês sabem realmente ser torcedores? Você sabe mesmo o que é o valor de ser tricolor? O valor do time que vocês torcem? E para os torcedores, né, das torcidas organizadas, para mim vocês não são nada. Queria muito que vocês não tivessem nem espaço na mídia e muito menos espaço nas redes sociais. Porque para mim, vocês não valem nada, vocês não são torcedores. Vocês são bandidos, como eu sempre chamo e sempre vou chamar vocês. Vamos para a parte boa, assim, né, da campanha do Balde de Gelo. Eu vou deixar bem claro que eu não sou... Olha, vários artistas aderiram a essa campanha e tudo mais. Eu vou deixar bem claro que eu não é uma crítica com quem já fez. Eu acho que todo mundo que doou, principalmente a doação é mais importante. Então, todo mundo fez a doação, todo mundo vai lá, toma um banho de água. E eu não sou contra, amo banho gelado, muito melhor do que quente, e faz bem à saúde. Então, assim, o banho, essa coisa desse símbolo, né, viralizou, é legal viralizar, porque leva a informação rápido, né, fica uma coisa que todo mundo sabe, essa doença esclerose lateral amiotrófica. É uma doença séria, as pessoas realmente estão morrendo porque, infelizmente, ela ainda não tem cura, tem tratamento. E muitas pessoas não sabem que tem. Então, a informação, levar a informação para as pessoas começarem a se conscientizar. Poxa, eu tenho esse sintoma, será? Vou me cuidar. Isso é muito legal, além de estar ajudando as pessoas que já têm essa doença. É muito legal, não vou criticar quem já fez. Mas eu vou deixar um alerta. O Rio de Janeiro, principalmente o Rio de Janeiro e São Paulo, eu nem vou falar do Nordeste, porque todo mundo já sabe o problema de água que o Nordeste tem. Mas Rio de Janeiro e São Paulo está tendo um problema sério de água. Na sua casa não faltou água, né? Pois é, mas está tendo um problema sério de água, está tendo uma briga para saber quem vai ficar com isso, quem vai ficar com a água, quem não vai ficar, onde vai faltar, onde não vai faltar. Então, o Miriopina de hoje e a minha, nós do Carioca Esporte Clube e do Miriopina, vamos sim fazer a doação. Estamos saindo agora para fazer essa doação, porque é uma causa que merece. Agora, o balde de água, eu vou deixar, eu não posso. No Rio de Janeiro, hoje, no Brasil, eu não posso desperdiçar um balde de água. Isso seria uma afronta para quem abre sua torneira e não tem um pingo d'água. E até paga por água e não tem um pingo d'água. E aí, gente, gostou? Mira sempre controversa, né? Enfim, tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Só que eu falo uma coisa, o Carioca Esporte Clube acabou e eu tô indo embora. Tchau, tchau.